Não se transforma isso, não se muda pensamento da noite para o dia. Não se muda uma forma de eu pensar da noite para o dia. Aquilo tem anos de formação, aquilo tem resíduos muito fortes, com raízes profundas. Então preciso mesmo de um tempo para poder fazer essa transformação, para que ela seja duradoura. Não adianta eu vir também fazer um processo relâmpago. A gente vê muito isso hoje, né? Processos muito imediatistas que convidam as pessoas a participar de um evento X, um evento Y, que vai te fazer ali uma grande experiência, mas fica muito na esfera do sentimento. Eu fiquei ali emocionalmente envolvido, eu fiquei ali muito sentimentalmente positivo, mas eu voltei para a minha realidade. É pra gente comparar, por exemplo, uma academia, uma dieta muito restritiva, que a pessoa fica muito intensa ali num determinado período, perde ela consegue aquele resultado que ela quer, ou ficar forte, ou emagrecer, e passa pouco tempo, volta tudo de novo, porque não é um processo para manter aquilo. Né? Claro, emocionalmente é a mesma coisa. A gente passa pelos mesmos processos. Né? Hoje em dia, claro, a gente sem fazer nenhuma crítica e apontar uma coisa ou outra, tem muitas coisas boas acontecendo também, mas a gente recebe muito convite, né, a essas questões que são muito explosivas, são extremamente rápidas, essas imersões. Quando a pessoa está mais pronta, está com o alicerce mais preparado, já tem um trabalho, já passou por um processo, isso vale a pena, sim. Essas imersões, inclusive, produzem muitos efeitos. Mas, principalmente quando as pessoas estão começando a emergir dentro de um processo de acompanhamento pessoal, vai demorar um tempo para essa maturidade acontecer. Maturidade emocional. E a gente precisa caminhar um pouco para a fecundidade, né? Acho que a gente acaba ficando muito na superficialidade, não reflete muito. Eu acho muito interessante o que vocês falaram, porque volta muito para um valor cristão, inclusive. Ela falou sobre quando ela começou a se amar, quando ela começou a entender que era uma busca interna, era uma coisa dela, ou seja, vai dar referência, né? A amar ao próximo como a nós mesmos. Mas só tem como amar o próximo como a gente mesmo, entendendo, mas o que eu não amo em mim? Por que eu não amo em mim? Eu acho que tem também uma outra questão que é um pouco patológica, eu acho que é uma doença, anular os momentos de dificuldade. A própria Bíblia diz isso, né? A palavra de Deus diz isso, que nós vamos passar por aflições, por dificuldades, mas é necessário que a gente tenha bom ânimo, né? Então, assim, é uma doença, inclusive, a gente querer anular toda tristeza, toda dor, toda perda, todo um problema. Eu acho que essa busca por uma felicidade plena nos relacionamentos, no trabalho, na vida financeira, em tudo, acaba trazendo um pouco desse processo de adoecimento também, né? Eu acho que a gente pensa, não, eu não consigo conceber a possibilidade de um início de sucesso em qualquer processo de reabilitação que você não parta da desconstrução da negação. Primeira coisa que você tem que fazer é o seguinte: eu preciso de aceitar essa condição que eu estou vivendo agora, e a partir dessa aceitação, eu tenho ali o start, o início para entrar em qualquer processo. Seja qualquer ele que for convidado e que surgir aí à sua disposição diante de você, se você não tem um processo de primeiro aceitar, eu não vou sair desse lugar. Enquanto eu não interromper esse processo de um auto-engano, de um processo de negar o que está acontecendo, eu não avanço. Eu não saio desse lugar. Então a gente admite, cara, não dá para fazer sozinho, não dá para sair dessa realidade sozinho, eu vou precisar de ajuda, eu não estou bem mesmo. E aí essa realidade vai começando a se descortinar. E muitas vezes, né, é muito legal te ouvir quando você fala, teve que lidar com essas situações todas, de colocar isso tudo para fora, né? E de repente, é tão interessante ouvir que não é linear, né? Não é um processo. Você até pode ter lá um processo, ele está lá 2 anos, tratando, cuidando, você está bem. E ali não é um processo que é tão bacana se fosse essa linha, né, ascendente para cima e a gente vai ficando bem constantemente. Isso não é verdade. Existem outras condições que vão alterando essa nossa realidade. Eu posso ter recaída, eu posso voltar para um estaca zero. Falei, cara, eu vou ter que começar tudo de novo, e vai sim. E vamos junto, porque nunca você volta para o zero. É ilusão, a gente nunca volta para o zero. A gente tem conquistas que ficaram guardadas ali para a gente. Muito importante, né? Por isso que é um dia de cada vez. Isso é verdade, sempre, né? Que você fala, porque eu lembro que quando eu consegui ficar 2 anos sem me machucar, assim, a primeira vez, foi um tempo assim, uau. E aí eu tive uma recaída, eu falei, nossa, voltei tudo de novo. E a minha psicóloga, ela teve justamente essa fala, disse assim, não, mas você teve uma recaída depois de 2 anos que você não fazia isso. Então, calma, né? Respira aí. E eu acho que é interessante também isso que você falou, de a gente viver alguns sofrimentos, porque eu entendo hoje que eu cheguei muito adoecida porque quando eu tinha que doer, eu não doí. Quando eu tinha que chorar, eu não chorei. Eu passei em cima de algumas coisas que me feriram profundamente e não elaborei, né? Então, quando você chega nesse lugar de falar, nossa, tem essa dorzinha aqui que...
E outra coisa que foi muito importante, eu até li uma frase sobre isso esses dias, e eu não me lembro de quem era, mas que fala que antes de você curar alguém, você tem que perguntar para ela se ela quer abrir mão daquilo que a adoece, né? E aí isso também requer renúncias e até desapego a algumas coisas que... Porque você cai num lugar de vitimismo às vezes. Ah, mas coitadinho de mim. Não, peraí. Agora deixa eu tomar aqui, ser protagonista da minha vida e vencer. É uma escolha também. Doutor Lucas, qual é o suporte? Qual seria uma tríade desse suporte, terapia, a questão do atendimento psiquiátrico, família? Como que seria esse suporte? A base para um suporte adequado para qualquer pessoa que esteja enfrentando alguma doença, seja depressão ou algum outro diagnóstico? A base que a gente trata é uma vida equilibrada, né? Hoje você usou o conceito do bombardeio de informações, hoje a qualidade das informações que chegam para a gente é de que o mundo é pior do que ele realmente é e nós temos que ser melhor do que a gente realmente consegue ser, né? Então cria uma fantasia na cabeça da gente, uma ilusão de que o mundo é ruim e eu sou consequentemente ruim porque eu não consigo ser aquilo que eu me proponho a ser. Né? Cria uma autoimagem extremamente negativa, que já é um sintoma da depressão também, que já cria uma autoimagem ainda mais negativa. Então a gente precisa envolver o círculo da pessoa, né? Principalmente porque ela não pode ouvir, né? Ou não deveria ouvir, né? não pode. Né? Os conselhos, que não falar, então a família é fundamental, né? A família ela é fundamental. Muitas vezes, uma orientação da pessoa, um processo terapêutico, com certeza, para mudar as percepções que ela tem, né? Para mudar o jeito que ela lida com ela mesma. Muitas vezes a questão da medicação, né? Porque no exemplo que ela falou, eu me sinto muito culpada, eu me via muito, eu sentia que eu estava prejudicando a minha família. Como é que a gente aborda uma questão que vem lá de trás, se imediatamente ela tá se enxergando culpada, né? Se ela está com a visão totalmente distorcida da realidade, da realidade dela, do que ela é, do tipo de agente que ela é dentro da família. Né? Então, ela tem toda ali uma distorção. Então, não tem assim, alguma coisa que seja para todo mundo, é sempre muito personalizado, muito individualizado. Terapia sempre, né? A medicação nem sempre, mas terapia na maioria das vezes eu sempre encaminho, porque sempre envolve essas questões, né? Uma distorção, né? Um pensamento distorcido, uma ideia de si mesmo, do que eu tenho que vir a ser, do que eu sou, tem sempre essa questão da distorção. Cuidar do corpo, né? Sempre, é uma coisa que até a gente que é saudável muitas vezes negligencia, né? A parte da dieta, o que a gente come, o quanto exercita, o quanto dorme. Né? Então essa parte, esse cuidado com o físico, muitas vezes na depressão a gente pensa muito no mental, né? Mas o fortalecimento, o fortalecimento físico, né? Muitas vezes ele é importante. Às vezes eu mando os meus clientes fazer musculação, né? Fazerem academia mesmo, para fortalecer, ganhar massa. Né? A questão da estética, né? As mulheres se maquiarem, né? Os homens ficarem bonitos, com a barba bem feita, né? Para se olhar no espelho e gostar daquilo que enxergar, né? A questão da atividade física aeróbica, né? Para ter uma resistência, né? Como que eu quero ter uma resistência mental se meu físico é fraquinho, né? Se eu subo um lance de escada, eu já não estou aguentando, como é que eu vou aguentar toda a pancada do processo terapêutico se meu físico não acompanha? Então são muitas coisas que muitas vezes é negligenciado, né? Mas que é importantíssimo, né? Cuidado com o físico, a família, o entorno, né? Isso se muito... der para envolver as amizades também, né? Isso muito na questão preventiva, né? E terapêutica também. E terapêutico é um passo... A partir do momento que ela consegue. Dentro de um passo de cada vez, naquela perspectiva da gestão da crise. Claro. Depois um passo de cada vez, até a medida que a pessoa consiga... Eu não vou pegar uma pessoa que não consegue sair do quarto e vou mandar ela para academia, né? Não nesse ponto, né? Então, aí que a gente entra com a medicação, né? A pessoa está ali muito sintomática, né? Ela está muito comprometendo muito a funcionalidade dela, funcionalidade no social, no físico, no bem-estar, né? No lazer, no trabalho. A gente entra com a medicação para ela ter um suporte, para ela conseguir viver esse processo. E a gente vai orientando a partir do momento que ela consegue, né? Que ela tem... Então, né? Tô ali, não estou saindo do quarto, vai fazer... academia, né? Vai lá malhar 4 vezes por semana, de forma nenhuma. Muitas vezes eu mando só medicação, às vezes eu nem caminho para terapia, né? Às vezes eu só entro com a medicação, tá pronto, né? Se recupera, faz o efeito, toma ele direitinho, porque eu não vou botar outra carga, né, em cima da pessoa, né? Ela já não está conseguindo sair do quarto, ela já não está conseguindo tomar um banho. Eu vou mandar ela ir
para terapia, né? Não está conseguindo sair de casa, às vezes não vai ter quem leva, às vezes ela não vai ter a disposição mesmo, né? De pegar um telefone e procurar um bom terapeuta, de pedir um amigo uma indicação. Então eu não coloco essa carga. Muitas vezes, dependendo da situação da pessoa, eu só entro com a medicação, deixo melhorar. Ela já volta melhor, ela já volta mais ativa, ela já volta mais proativa. Aí a gente já começa a dar o seguimento nos próximos passos. E é normal, assim, acontecer, como a Adelita disse, desse tempo da recaída dentro desse processo? Pode ser, por exemplo, uma questão química mesmo, uma reação? Sim. Uma adaptação à medicação? Sim, e pode ser, às vezes, um fator da vida mesmo. Né? Nós, como seres humanos, a gente tem muita dificuldade de lidar com a imprevisibilidade. Uhum. Né? Então, a pergunta que eu sempre recebo assim... Depressão tem cura? Ansiedade tem cura? O que que a pessoa está... O que que ela está querendo saber, na verdade? Eu não vou ter isso nunca mais, né? Depois que eu passar por esse processo, eu não vou ter isso nunca mais. Mas vá, né? Talvez vai ter de novo, né? Talvez vai acontecer mais alguma vez, talvez vai ter alguma recaídazinha. A gente vai lidar com ela, né? Não é um fracasso. É uma questão de dieta também, né? A pessoa vai motivada na dieta, come um bolo. Ah, eu não consigo fazer dieta, não. E sai comendo bolo, né? A gente desiste. Eu falo, não, calma, você só comeu um bolo. Né? Vamos continuar, né? Caindo, volta segue em frente. Adelita, como que você se vê hoje? Ah, eu me vejo na vida, mas eu vejo vida em mim. Né? Eu vejo a vida que insiste em mim, insiste em viver. E eu me vejo como uma pessoa que tem esperança. Eu acho que isso é muito bonito, uma pessoa que consegue sonhar e caminhar para a realização de algo, né? E que se respeita. Hoje eu me respeito muito mais, entendo os meus limites e não aprender a dizer não também, aprender a dizer sim também, né? Aprender que, nossa, eu quero ter essa experiência. Não, isso aqui eu acho que eu não dou conta disso. E entender que eu realmente vai ter algumas coisas que eu não vou dar conta. Tem alguns tipos de conversas que não dão certo pra mim. Tem alguns tipos de filmes que não dá pra eu assistir. Tem alguns lugares que eu não posso frequentar porque eu não dou conta. Às vezes o que é muito pequeno pra um pode ser um gatilho pra mim. Então eu preciso estar em alerta, né? Mas eu passo por esse lugar do respeito, do amor, de entender que... Nossa, tem... De ser grata também por aquela Adelita que era muito adoecida. Porque querendo ou não, mesmo estando muito mal, ela ainda pegava o ônibus e ia para consulta, né? Então eu fico até emocionada porque era uma pessoa que eu odiei, mas foi ela que me permitiu chegar até aqui, né? Ela que estava doente, que não comia, mas ela do jeito dela, do jeito que ela dava conta. Ela me fez chegar até aqui hoje, então eu não posso simplesmente desprezar essa história, porque aquela Adelita que não sabia elaborar, ela ainda conseguiu pedir ajuda, né? E se hoje eu posso estar aqui contando essa história, porque mesmo sem saber, ela insistiu em viver. Enfim, eu acho que sempre tem esperança, há uma esperança. A gente precisa ter coragem de pedir ajuda. E de falar assim, nossa, eu não tô bem, mas vamos lá, eu quero sair disso, porque é possível, não é fácil, mas é possível. Amém. Amém. Que bom que você pediu ajuda, que bom que você se ouviu nesse momento da sua vida, que bom que você encontrou profissionais, amigos, família, pessoas que pudessem te ajudar a atravessar essa dor, e que bom que você está aqui hoje para poder contar para a gente, nos inspirar a todo mundo que está assistindo, porque você é um bom motivo para poder viver. Que bom que você está viva, que bom que você está aqui e que bom que um dia de cada vez você vai viver com fé em Deus, grandes coisas. Amém. Mesmo simples, cotidianas, exatamente, mas grandes coisas, porque algo muito grande já existe dentro de você. Ser um grande e um bom motivo para poder viver. Eu queria pedir, Gui, para você poder dar um girassol para ela. A gente está encerrando. A grandeza da vida é a gente viver as pequenas coisas. Eu quero agradecer por essa oportunidade de ter te ouvido. Obrigada. E não deixa de compartilhar com a gente essas coisas que vão te acontecendo, porque realmente é fonte de esperança e da gente aprender a cada vez mais lutar. Isso. Não deixar de lutar. Essa questão de resgatar essa força, né? Esse desejo de continuar lutando e continuar vivendo para tanta pessoa, para tanta gente que já perdeu a esperança. Você é um exemplo. Amém, obrigado por ter te conhecido aqui. Eu compartilho, na medida do possível a gente compartilha, porque eu acho que
às vezes o que a gente pode olhar e pensar para o outro é essa palavra de esperança que ele precisa, né? É isso, a cura se faz a cada dia, um passo de cada vez. Passo de cada vez. Obrigada, Lucas. Obrigada, Guilherme. Vocês também são um bom motivo para poder viver. Obrigada, gente. E você também. Amém. Não quer ficar um segundo por fora da nossa programação? Agora você pode nos acompanhar através das plataformas digitais. Não perca tempo. Acesse, curta e siga-nos. Fique por dentro de tudo o que acontece por aqui. Rede Super, inspirando você.